pessoal, começando mais um vídeo por aqui. Eu hoje vou colocar os pneus lá nas pitaias. Eu devo colocar uns 5 pneus, se der tempo. Aí olha só como que eu vou fazer. Eu consegui uns pneus de moto. Os pneus têm vários tamanhos. Isso aqui é bem pequenininho. Aí eu tô com essa madeirinha aqui, essas duas madeiras. Elas têm... Essas duas têm 46 centímetros. Mas as outras têm 50 centímetros. E essas madeirinhas, essa rafa que o pessoal usa em obra, eu comprei na madeireira, eu pedi 50 unidades de 50 centímetros. Mas acabou que veio algumas menores. Essas aqui, elas estão com 46 centímetros, mais ou menos, 45, 46 centímetros. Mas como esse pneuzinho aqui é bem pequenininho, vai dar. Mas quando o pneu é maior, como esse aqui, ó, esse aqui é bem grandão, aí tem que ser de 50 centímetros mesmo. Mas a maioria das madeiras que eu comprei tem 50 centímetros, então vai dar nesse. Aí esse aqui eu vou colocar essas duas menorzinhas. Eu vou preparar aqui, eu já vou encaixar aqui as madeirinhas no pneu e vou pregar com prego. Já vou levar para lá pronta, já para colocar no local. Esses pneus são pneus de moto. Eu peguei esses pneus em loja de moto, onde faz conserto. Eles descartam esses pneus, então se a gente pede, eles dão. Eu já consegui 8 pneus e depois eu vou pegar uma machadinha aqui e presa com prego aqui. Esses dois pregos, esses 4 pregos, né? Vou prender essas pontas, então ela vai ficar presa no pneu. E aí eu levo e lá na pitaia, lá no morão da pitaia, eu vou prender aqui no meio, olha. Aí esse prego é bem grande, o prego que vai prender no morão, eu comprei um prego bem grande, que eu acredito que dê. Vai ter que passar essas duas madeiras e entrar um pedaço no morão. Então eu comprei esse bem grande, esse daqui é 19 por 36, aí embaixo tá 4 por 9. E daqui é um pouquinho menor. Vai prender aqui, olha, só você prender o pneu na madeira e já é o suficiente. Esse daqui é 17 por 21 e 2 por 11. Comprei 1 quilo de cada. Como eu vou usar bastante, você comprando 1 quilo sai mais barato do que você comprar uma porção menor. Vou tentar encaixar aqui. Achou. Ó. Ficou bem encaixadinho, mas eu vou colocar o prego assim mesmo. Eu acredito que eu tenho que levar lá fora para pregar o prego por causa do piso. Pra não quebrar o piso. Lá fora tá chuviscando. Aí eu arrumei um cantinho aqui. Esse espaço aqui ainda não tem piso. Esse cantinho não tem piso. Aí eu coloquei aqui, coloquei a madeira embaixo. Vou tentar fazer aqui mesmo. Tem que cuidar para não martelar o dedo. A parte de cima, a madeira e foi até a de baixo. Tá ótimo. Ok.
aqui só a pontinha. Acho que eu vou tirar essa pontinha para evitar acidente, né? Deixa ela um pouquinho de volta. Prontinho. Primeiro pneu já está pronto. Agora é só levar para lá e prender o grande, o prego grande aqui no meio. Vai ficar assim, ó, em cima do mourão. Ficará mais um. Nossa, esse pneu aqui é duro. Muito duro. Coloquei essa madeirinha aqui, aí prende ele aqui. Depois, quando ele vazar aqui, eu já tiro essa madeira. Na verdade, não vai nem encostar. Foi. Vou dar uma paradinha nesse vídeo, porque já tá muito tarde e tá chovendo. Não tem como fazer nada na pitaia hoje. Esse trabalho aqui é bastante demorado. E aí, da próxima vez, eu termino esse trabalho todo aqui e levo lá para as pitaias e mostro para vocês lá nas pitaias, colocando já no mourão. Bem, minha gente, chegou a hora de colocar os pneus nos mourões. Eu vou colocar, primeiramente, minha pneu para todos ainda, então eu vou colocando aos poucos. Aí eu vou colocando sempre nós que tiver maior. Tem que segurar firme, porque ele vai dando uma entortadinha.
Olha como que ficou. Coloquei dois pregos do menor. Ele ficou preso, tá bem preso. A intenção era colocar um aqui no meio, olha, um grande aqui no meio, mas não vai ser preciso não, ficou bem preso. Prontinho. Primeiro pneu colocado. Ó. Coloquei dois pregos aqui, olha, do menor. Eu tava tentando colocar o maior, mas não tava dando certo, o prego tava entortando. Aí eu coloquei dois, inicialmente eu pensei em colocar o menor, mas eu achei que não fosse prender totalmente. Ia colocar o maior ali no meio, mas não vai ser preciso não. Agora eu vou colocar nessa daqui. Olha essa como é que tá chegando aqui em cima, olha. Falta só um pouco. Essa eu já vou iniciar com o prego menor. Na hora que precisar eu vou usar o maior, mas já vou iniciar com o menor. Coloquei um toquinho aqui para eu ficar em cima, para conseguir alcançar. Essas madeirinhas, elas são diferentes uma da outra. Aí uma mais macia, outra mais dura. Aí umas acaba tornando o serviço mais difícil. Mais um concluído. Olha, esse ficou bom. Esse, a madeira não tá presa no pneu. Eu encontrei essa madeira maior, mais grossa, mas o tamanho estava certinho com o pneu. Aí eu aproveitei e coloquei essa mais fininha por cima. Preguei primeiro com prego pequeno, que aí pregou uma madeira na outra, mas não vazou, não chegou no mourão. Aí eu tive que usar o prego grande, mas a madeira não é dura. Apesar dela ser grossa, ela não é muito dura, então deu para pregar, olha, ficou bom. Agora tem que esperar um tempo para ver se vai dar certo. Tá bem firme. Agora esperar para ver. Consegui colocar seis pneus. Amarrei as pitagens que estavam com as pontas soltas. Aos pouquinhos eu vou conseguindo plantar minhas pitaias e colocar do jeito que eu quero. Olha, olha como que tá bonitinho. Olha como é que essa cresceu rápido. Olha. Agora já tá pronto. Ela pode subir ali e vai passar por esse espaço ali, vai cair. Vai ficar igual um guarda-chuva. Bem, minha gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Muito obrigada e até o próximo vídeo.